Vamos fazer o seguinte, vamos colocar aqui uma meta de 25 curtidas para esse vídeo. E aí eu, se chegar a 25 curtidas, eu faço a texturização, né? Faço todo o mapeamento, ensino vocês a fazer o mapeamento de almofada, das almofadas, do travesseiro, essas coisas, tapete, tudo. E a gente faz a renderização. E aí eu explico passo a passo de como faz a renderização desse quarto, tá? Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é Bruno da TecnoRender para mais um vídeo. Esse vai ser o último vídeo dessa série da parte da modelagem, tá? Nos últimos vídeos a gente modelou toda a parte do mobiliário e também essa parte da roupa de cama, entre colchão e as almofadas e o travesseiro. Hoje a gente vai começar a parte da roupa de cama, fazendo a modelagem do minhocão e também fazendo um cesto organizador aqui por aqui. Vamos lá. Para a gente fazer o minhocão, primeiro vamos buscar uma referência. Minhocão, que a gente vai conseguir ter algumas referências. Tá vendo? Ele faz dessa forma aqui, ó, tá vendo? Geralmente, aqui também a gente tem desse jeito aqui. Deixa eu ver se tem mais algum aqui. Tem mais esse daqui. A gente tem dois tipos de minhocão. Tem esse daqui que é mais assim cilíndrico. Tá vendo? Onde que a gente tem um cilindro e só uma costura aqui na lateral. E tem esse daqui, desse tipo assim, que ele é como se fosse dois pedaços de pano, um de cada lado. E uma costura aqui no meio, assim, ligando os dois lados, né? No caso, se fosse como se fosse uma almofada, né? Que a gente já fez. A gente vai fazer dessa forma. Tá vendo? Desse jeito aqui, ó. Então a gente vai ter um pano em cima, um pano embaixo e fazendo essa sequência aqui. O que que eu vou fazer? Primeira coisa, vamos abrir aqui, vamos ver mais ou menos quantos mede um minhocão desse tipo. Aqui a gente tem alguns jeitos de colocar ele pode estar em torno assim do berço, pode estar enrolado e assim por diante, tá? Nesse site aqui não tem a medida, mas geralmente eu uso com 2,20 m mais ou menos, tá? Entre 1,80 m e 2,20 m, tanto faz. Vamos fazer. Primeira coisa que a gente vai fazer é um box. Vamos considerar ele com 2,20 m, e aqui a gente vai considerar aqui com 20 centímetros, tá? Então, o que eu vou fazer? Vou vir aqui na vista top, criar um box, tá? Vamos isolar esse box já. E já vamos centralizar ele no nosso grid. Centralizando ele no nosso grid, a gente vai começar a colocar as medidas. Então, aqui na largura, como eu falei, a gente vai fazer com mais ou menos uns 20 centímetros de largura. Comprimento, a gente vai fazer com 2,20. 2,20 eu acho que vai ser o suficiente também. E vamos fazer aqui com 2 centímetros, que era a espessura aqui na lateral. Tá? Então a gente vai ter esse box desse jeito aqui, tá? É o seguinte, primeira coisa, a gente vai dividir essa malha, deixar mais ou menos uns 5 aqui. Vamos ver, 5 não, vamos colocar 7 aqui. 50, 60, 60 aqui para ficar uns quadradinhos quase do mesmo tamanho. 65 com excelente. E aqui a gente coloca mais um aqui na altura para ficar aquele mesmo esquema que a gente usou na parte das almofadas, tá? Nesse caso eu vou reduzir um pouco aqui para 32, 33, e aqui para, em vez de 7, eu vou reduzir também mais um pouquinho para uns 4, 3. 3 já é o suficiente, tá? O que que eu vou fazer agora? Eu vou colocar o mesmo modificador que eu coloquei no outro, um Cloud. Aí eu venho aqui no objeto, propriedades do objeto, clico no box aqui, clico aqui no coach, venho aqui como cotton mesmo, jogo aqui no pressure uns 20, bom, ok, tiro lá a gravidade, igual a gente fez na almofada mesmo, tá? E aí nesse caso a gente dá a simulação. Vamos ver como ficou. Ficou meio estranho, porque ficou pouca divisão. Vamos aumentar essa divisão antes da gente dar o Turbo Smooth. Então deixa eu aumentar aqui para 40, aqui para 4,
Vamos ver se melhora agora. Dá um post de novo. Jet Pro. Vamos colocar aqui, em vez de 20, vamos colocar aqui 50. Vamos colocar aqui com cotton. Pressure 50, dá ok. E vamos fazer a simulação novamente. Zerar aqui. Vamos fazer a simulação. Melhorou um pouco, tá? Se a gente quiser melhorar um pouquinho mais, eu posso fazer o que? Dar um erase aqui. Vim aqui no box e dar um Turbo Smooth primeiro, antes do... Vamos dar mais um Turbo Smooth, fica bem dividida a malha. E agora a gente faz a simulação novamente. Quando a gente tem muito polígono, igual esse caso aqui, ele vai ficar bem pesado, tá? Mas aqui já deu certo, só que ele não tá ficando redondinho. Antes de colocar aqui na vista, a gente vê que não tá ficando muito redondinho. Então o que que eu vou fazer aqui? Vou voltar aqui no Turbo Smooth, dar um só aqui. E outra coisa que eu vou fazer é vir aqui no box e aumentar aqui para uns 3 centímetros, dar uma mexida nesse tamanho. Vamos ver se a gente mudou aqui. 3, vou colocar aqui 4. Tirar esse close, que aí ele vai arrumar aqui. E aí colocar de novo sem o Turbo Smooth. Quando você vai fazer esse tipo de simulação, só não esquece de desativar a gravidade, tá? Aqui melhorou bastante. Vamos agora dar um Turbo Smooth para ver como vai ficar. E já ficou bom. Aqui na vista frontal tá ótimo, aqui na vista também, lateral também está ok, tá? Então aqui a gente já tem já o minhocão, tá? Agora a gente precisa fazer, vamos só virar ele ao contrário, porque na câmera ele vai ficar mais ou menos nesse sentido aqui que a gente está fazendo, tá? Então o que a gente vai fazer agora? Eu preciso colocar ele na cama. Nesse caso, eu vou usar ele na cama em formato de L, tá? Então ele vai vir aqui na cama. Deixa eu só isolar a cama, o colchão, a cama e o minhocão. Vamos tirar aqui nessa vista. Então o que eu quero que ela faça? Eu quero que ela venha daqui, vire aqui e acabe aqui. O que eu vou fazer aqui? Vou vir aqui em line. Vou criar uma line aqui, até aqui, depois até aqui. Vamos só colocar ela para cima, para a gente conseguir visualizar ela para cima da cama aqui, ó. Então a gente já tem essa line aqui. O que eu vou fazer? Vou fazer a edição agora dessa line, fazendo uma pequena curva aqui com fillet. Então eu clico na line, seleciono esse vertex, venho aqui e seleciono o fillet, tá? Como que eu vou fazer agora? Pra gente fazer... para ter um bom acabamento aqui, na hora que a gente for colocar esse minhocão seguindo essa linha, eu preciso aqui dar um normalize spline, tá? O que é esse normalize spline? Vamos voltar aqui e clicar para mostrar os vertex, que aí a gente vai conseguir enxergar os vertex, tá? Então você clica aqui, desce aqui embaixo aqui na vertex, tá? E aí ela vai mostrar os vertex dessa linha. O que eu vou fazer aqui? Tá com 20, eu vou deixar aqui mais ou menos com 5, para ela ficar bem divididinha, tudo seguindo 5 centímetros, tá? Então aí aqui eu já acabei nessa parte aqui. Então vem, coloco, posiciono mais ou menos onde eu vou querer. E agora eu venho e clico no minhocão, tá? No minhocão eu vou vir aqui, ele tem que estar com pelo menos alguns Turbo Smooth, não necessariamente com tudo isso, pode ser um ou dois. Eu trabalho geralmente com um para ficar mais leve um pouquinho a viewport. Clico aqui nos modificadores e vou procurar esse modificador aqui, ó. Deixa eu só achar ele aqui. Aqui, ó. Patch Deform. Deixa eu só confirmar. É isso mesmo. Então eu venho e seleciono aqui. Opa. Não é esse não, é o outro. São dois patch deform. Isso é bom, que eu vou mostrar qual que é certinho, porque sempre
sempre eu coloco o primeiro errado. Então é o segundo que vai selecionar, tá? No patch deform eu vou ter essa deformação aqui, tá vendo? Deixa eu colocar na vista assim, que aí dá pra ver melhor, tá vendo? Aqui eu consigo movimentar. O que que eu vou fazer aqui? Primeira coisa que eu vou fazer é ver qual o ângulo que eu vou precisar dele. Então aqui no Z, que é o primeiro, ele tava assim. No Y ele tá assim. No X ele já vai começar a seguir. Só que o que acontece? Tá vendo que ele tá seguindo, porém ele tá no lugar errado, tá vendo? Se eu posso vir aqui e tentar arrumar aqui na mão mesmo e tal. Mas eu prefiro fazer da seguinte forma, tá? Eu vim aqui e clico aqui, move to patch. E aqui ele vai movimentar para onde eu preciso, tá? O que que eu vou fazer agora? Vou vindo aqui, ajustando ele, tá? Aqui ajustei mais ou menos onde eu precisava. Só que ele ficou dessa forma aqui, ele ficou deitado. É, no caso, se a gente for usar uma carinha assim, alguma coisa assim, a gente pode usar ele deitado. Eu prefiro usar nesse caso ele em pé. Então o que que eu vou fazer aqui? Eu vou vir mexer na rotação dele, ó. Aqui eu rotaciono ele para o lado que eu preciso. Eu quero deixar ele mais ou menos assim, que ele vai ficar mais deitadinho assim, como se ele tivesse encostado na parede e aqui no fundo da cama, tá? Então aqui eu fiz dessa forma. Se eu precisar fazer um formato diferente, eu vou usar a mesma coisa. Só que aí eu vou vir aqui, ó, por exemplo, e fazer como se ele fosse um U. Vamos fazer mais ou menos um U. Então eu venho aqui com o retângulo mesmo, transformo em spline, excluo essa linha, pego essas duas vértices, venho aqui no fillet, dou um fillet aqui, tá? Posso vir aqui no fillet, aí depois que eu dei o fillet, eu volto aqui e dou um normalize, spline. Jogo aqui com 5 para eu ver as vértices. Eu venho aqui e clico aqui. E aí eu já vou ter aqui as vértices. Só venho, clico no minhocão e faço da seguinte forma. Venho aqui, em vez de eu selecionar a linha de cá, eu venho e seleciono essa linha. Aí aqui eu só dou um move to pack. E aqui eu só faço o ajuste final que eu preciso nela. Vamos indo aqui, ó. E aqui eu já tenho o ajuste final. Arrumo só a rotação do jeito que eu quero. E aqui eu já tenho ela com o formato em U. Se eu quiser em formato espiral, eu posso vir aqui. Vamos ver aqui qual que é esse helix. Posso vir aqui e ajusto a helix, tá? Aqui eu venho e faço os ajustes que eu preciso nessa helix. Como raio, primeiro raio, o segundo raio e quantos turbos eu preciso. No segundo raio eu vou aumentar um pouquinho. Vou aumentar esse do meio também. Vamos aumentar aqui também. E aqui a mesma coisa, eu venho, clico aqui, pique e coloco aqui. Faço assim e aqui eu ajusto de acordo com o que eu precisar, tá? E aí depois eu só venho, se eu precisar fazer alguns ajustes, eu venho e faço aqui, tá vendo? Então aqui fica bem fácil de a gente fazer qualquer formato desse produto, tá vendo? Então fica da seguinte forma: eu vou usar ele aqui em L mesmo nesse caso, então vem excluir esses dois, vem pick packing. Seleciono aqui, dou um move como o eixo X mesmo, que a gente já tinha visto que era o melhor nesse caso. Ajusto ele aqui no lugar, dou o ângulo certo, que era mais ou menos 63. Deixa eu ver aqui só o que aconteceu. Aqui eu tinha deixado, se você deixa passar, ele começa a estragar a malha do produto. Aí agora eu preciso fazer o seguinte, ele tá muito lisinho, tá vendo? O que que eu preciso fazer? Eu preciso dar um movimento para ele. Eu só venho aqui e dou um noise. Esse noise eu posso usar, eu vou usar antes desse mesmo, tá? E é aqui eu consigo controlar a parte de como eu quero que ele fique, esse movimento de tecido, tá vendo?
E aqui eu vou ajustando. E aqui pra mim já tá ok. Tá? Que eu acho que ficou um pouquinho pesado. Então eu vou só diminuir aqui um pouquinho. Deixa eu ver mais um pouquinho. Deixar uns 12. 12 já vai ser suficiente. E aqui eu já tenho o minhocão. Posicionado já onde eu precisava dele. Vamos só ver se ele tá na altura correta. Então aqui ok. Então a gente finalizou já esse minhocão. O próximo passo é a gente fazer um cesto organizador. Vou colocar aqui cesto organizador de brinquedos pano. Então se a gente vir aqui, vamos ver se tem alguma imagem legal aqui. Tem essa daqui. Tem assim, ó. Vamos fazer um mais ou menos parecido assim. Então vamos lá. Deixa eu ver qual que é o tamanho mais ou menos dele. A gente vem aqui, tamanho dele. Ele tem 50 por 50. Então ele tem 50 de largura e 50 de profundidade. E provavelmente ele também tem uns 50 de altura. O formato principal dele, se a gente for olhar, ele é um cilindro, tá? Um cilindro. E aqui embaixo. Então o que que eu vou fazer? Primeiro passo, eu vou criar um cilindro. Vim aqui, criar um cilindro. Tá? Esse cilindro ele vai ter um raio. Lembra que o raio sempre é metade do diâmetro. E aí a gente coloca aqui 25, que ele vai ter 50, né? E a altura vamos colocar de 50. Vamos ver se já tá bom. Vamos isolar ele. Posicionar ele no centro também, para ficar mais fácil quando a gente mudar de vista. E aí aqui a gente já tem já o cilindro, tá? Acho que de 50 tá pouco, acho que vou deixar ele um pouquinho mais alto. Vou deixar ele com 55 por enquanto, depois qualquer coisa a gente ajusta. Aqui eu posso deixar com 3 para ficar menos. E aqui eu posso tentar deixar com 8, por enquanto, pra gente trabalhar nesse formato aqui, tá? Depois eu explico por quê, mais pra frente. Então eu venho aqui, posso converter ele de tipo poly, posso excluir essa parte de cima. Essa parte de baixo eu vou fazer o seguinte, eu vou dar um insert de 1 cm mesmo. Eu vou dar mais dois inserts de 1 cm. E aqui eu vou dar um collapse aqui, tá? Então eu já tenho essa parte. Aqui embaixo a gente precisa fazer um reforço para quando eu der o Turbo Smooth. O que que eu vou fazer? Apertar o Alt 1 e ele vai criar esse daqui para a gente dar um connect aqui. Eu vou dar um connect bem aqui nesse sentido aqui, tá? Outra coisa que a gente precisa fazer, que a gente está vendo aqui, que ele tem mais uma pequena borda aqui, uma costura, como se ele estivesse virando. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou dar um Alt 1 de novo e vou clicar mais ou menos aqui, tá? E aí aqui eu vou fazer essa costura. Como que eu vou fazer essa costura? Clicar aqui, dar dois cliques aqui, ele vai selecionar a volta. Eu vou dar um extrude local. Vou fazer ele com 5 milímetros, tá? Então aqui já vai ser o suficiente. Só que antes de estar essa costura, eu vou apertar de novo o Alt 1 e criar mais um ponto de apoio de linha bem aqui, tá? E vamos tentar dar o Turbo Smooth para ver como ficou. Vamos dar dois Turbo Smooth e ver como ficou. Então aqui a gente já viu que com o Turbo Smooth ele já ficou essa parte aqui de dentro, tá vendo? Ela já tem esse desenho aqui e também essa parte de cima, só que aqui ela tá pouco arredondada, tá vendo? Aqui a gente tem um arredondamento maior aqui no fundo. O que que eu vou fazer? Vou voltar lá no Edit Poly, se selecionar essa linha aqui e aumentar ela um pouquinho para cima, tá? O que que eu vou fazer aqui também? Eu vou selecionar toda essa parte interna. Toda essa parte interna e escalonar ela um pouquinho também pra dentro, tá? Eu vou escolher escalonar mais um pouquinho assim, bem pouquinho mesmo, e voltar.
Tá vendo? Que até diminuiu aqui também e dá um turn smooth. Aqui eu já vejo que ficou um pouquinho melhor. Agora eu tenho que fazer essas alças. Eu posso fazer as alças de várias formas, tá? As alças eu posso fazer só um. Vou colocar aqui um line, fazer um retângulo aqui, colocar mais ou menos uma posição mais ou menos legal, ajustar o tamanho aqui, converter spline, converter aqui em spline. No spline eu vou excluir essa linha de baixo, né, que a alça vai ter só essa parte de cima. Selecionar essas duas vértices de cima, fazer um fillet aqui, ajustar um fillet aqui, mais ou menos assim, tá? Esse fillet, aí aqui eu venho na vista superior, ajusto mais ou menos onde eu preciso dele, posso já ajustar já todas as vértices aqui. Então vem aqui nessa vértice aqui e já ajusto pra cá assim. Seleciono aqui e já dou esse desenho assim como se fosse essa alça fazendo dessa forma, tá? Deixa eu ver aqui na vista superior, aqui ele tá fora. Puxar mais um pouquinho aqui e puxar mais um pouquinho aqui. Aqui eu posso fazer um pequeno ajuste aqui, um pequeno ajuste aqui. Aí aqui eu já tenho já praticamente essa alça feita, tá? Nesse caso, essa alça eu posso fazer da seguinte forma, tá? Eu posso usar aqui o próprio modificador aqui do spline, tá? Ajustar mais um pouquinho aqui só para ficar certinho. E eu posso vir aqui, ó, rendering, enable render, enable viewport, tá? E aqui eu venho aqui retangular. O que, que eu vou fazer aqui? Eu tenho 2 centímetros aqui. Nesse caso, eu vou deixar aqui com 3 centímetros para deixar essa espessura. E aqui eu vou colocar uns 5 milímetros, 3 milímetros, 2 milímetros está suficiente, tá? Para fazer justamente essa parte aqui. E aqui eu só venho e faço um pequeno ajuste aqui para a gente conseguir fazer essa parte dessa costura aqui. Desse lado aqui também. E aqui eu já fiz a alça também, tá? O que que eu vou fazer agora? Só copiar isso daqui pro outro lado. Então eu venho, seleciono. Eu posso usar um symmetry ou no caso eu posso fazer o seguinte, posso vir aqui dar um mirror como instância e puxar aqui pro lado, que aí já vai ficar instanciado, ou posso puxar pro lado e só rotacionar. Assim já ficou bem legal. Aqui eu só tenho que fazer o ajuste final só para ele ficar encostadinho aqui. Aqui depois eu posso só entrar no spline e dar um edit poly e vim aqui como selection mode, regular isso daqui para uns, deixa eu ver, uns 2 centímetros, acho que vai ser o suficiente, e posso ajustando de acordo com a melhor forma que vai ficar aqui. Mesma coisa aqui, mesma coisa aqui. E aqui eu já tenho já bem ajustadinho aqui, tá? Fiz esses ajustes, o que que eu vou fazer agora? Agora eu vou vir aqui, selecionar tudo, criar um grupo mesmo, tá? Eu posso fazer da seguinte forma. Nesse caso, eu posso dar mais um Turbo Smooth aqui. Acho que vai ser legal pra gente ter um movimento melhor. E aqui eu só venho e jogo um noise aqui. Porque tá mexendo só no de cima. Então vamos ver o que tá acontecendo aqui embaixo. Vamos abrir. Vamos voltar aqui. Ah, tá. Então selecionei. Tem que selecionar aqui. Turbo Smooth.
Vamos dar mais um tudo de novo e voltar com o noise. No noise eu vou excluir ele e colocar ele de novo. E vem aqui do noise. Então aqui eu já fiz ele, ficou muito forçado, então aqui eu só aumento só para ficar menos forçado. Então aqui eu já tenho já um cesto organizador mais ou menos igual aquele que a gente viu ali. Vamos só fazer pequenos ajustes aqui. E aí a gente finalizou o organizador. Prontinho. Vamos voltar ele como grupo e colocar ele mais ou menos onde a gente estava querendo colocar. Seria mais ou menos aqui. Tapete é fácil, a gente só faz um box mesmo. Tá. Eu geralmente trabalho dessa forma mesmo. Faço um box de com o tamanho de um tapete mais ou menos. Geralmente o tapete infantil é 1 por 1,60. Eu coloco sempre uma espessura de 3 a 5 milímetros, dependendo do tapete que eu for fazer. Tá? E é aqui eu vou fazer a seguinte forma. Aqui no nessa parte, o que que eu vou fazer? Primeiro eu vou deixar um por um por um, sem nenhum, e vou criar um edit poly com ele. Vou excluir essa parte de baixo, tá? Aí o que que eu faço aqui? Eu só venho aqui, seleciono essas linhas aqui, dou connect, vou colocar um connect de uns 20, já é o suficiente. E aqui também eu vou dar connect, só que aqui eu vou dar menos, vou dar uns 10, 10 connect, isso. Já vai ser o suficiente, tá? Aqui, nesse caso, nesse tapete, eu posso dar um Turbo Smooth para ele dar uma arredondada nessas bordas, se tiver mais, tá mais dividido. Vou dar um Noise para ele dar um pequeno movimento no tapete. Vou colocar aqui esse movimento de 30, fractal, e aqui de 1 por 1. E aqui na altura que eu usei, eu vou deixar bem pouquinho, vou deixar ponto 1, só para ele dar um pequeno movimento, tá vendo? Só para dar esse pequeno movimentinho. O que que eu vou fazer aqui? Eu só vou colocar ele acima do piso, tá? E aqui eu finalizei já o itens de decoração com o minhocão, tá? Então foi o minhocão, foi aqui o cesto organizador, todas essas roupas de cama, e agora a gente já vai fazer só a janela e a porta. A janela e a porta vamos fazer da seguinte forma: a janela eu vou fazer a mais forma mais simples possível. Vou selecionar aqui em 3 já para fazer no vão. Eu vim aqui, faço um plane, clico aqui nesse plane assim. Eu vou fazer uma janela com duas divisão na largura e nenhuma na altura. Então eu vou fazer só um plane assim, clico aqui em edit poly, seleciono essas duas faces, diminuo aqui uns 5 centímetros para fazer aquela borda da janela. Tá? Seleciono esse quadrante aqui e dou um detach. Seleciono esse outro e dou outro detach. Saio desse edit poly dando um shell de 15 centímetros, que é a espessura da nossa parede. 15 centímetros aqui e 0 aqui. Pego esses dois aqui. O que que eu posso fazer? Posso só vir aqui, centralizar mais ou menos aqui, pegar esse daqui, o plane de cá, como clico aqui e faço um menos 2 não, menos 3. Aí eu vou colocar aqui, seleciono esse e esse, eu posso isolar por enquanto. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou vir aqui, dá um insert de uns 5 centímetros
e dá um detect nesse daqui. Tá? O que que eu posso fazer aqui? Na verdade, eu posso até excluir esse outro. Excluir esse outro aqui, selecionar esses dois aqui e copiar como instância. E tudo que eu fizer em um, eu já faço no outro. Então eu vou vir aqui e dar três aqui para frente. Então eu já tenho dois aqui como instâncias. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou vir aqui dar um shell de 3 centímetros, que foi o que a gente jogou para frente. Pegar essa daqui, como a gente tem 3 centímetros, o vidro ele está alinhado para a parte de fora. Eu vou só vir aqui e dar 1,5 aqui para frente. Vim aqui dar um shell. Esse shell eu vou dar de 0,5 e 0,5 para ele centralizar aqui. Aqui eu vou excluir por enquanto e eu já explico por quê. O que que eu vou fazer agora? Selecionar esses dois, criar um grupo dos dois e dar mais um edit poly. Pegar essas vértices de cá e jogar ela 2,5 cm, tá? Ela tem uma pequena sobreposição entre uma janela e a outra. Seleciono aqui. Seleciono aqui com esse vértice. Com o botão Shift, copio para cá como instância. Volto aqui. E a gente já vai ter aqui uma janela pronta. Tá? Uma janela simples, mas ela tá simples pronta. Eu só vou aplicar um material de vidro aqui só pra gente ter uma entrada de sol ainda. Então aqui eu zero aqui. Eu tô usando aqui o Corona 7, tá? Então, se tiver um pouco diferente do céu, por conta disso, tá? Aqui que eu tô usando o Corona 7. Como eu não vou texturizar ela, a não ser se esse vídeo aqui ele chegue numa quantidade razoável de curtidas, pelo menos umas 25 curtidas. Vamos fazer o seguinte, vamos colocar aqui uma meta de 25 curtidas para esse vídeo. E aí eu, se chegar a 25 curtidas, eu faço a texturização, né? Faço todo o mapeamento, ensino vocês a fazer o mapeamento de almofada, das almofadas, do travesseiro, essas coisas, tapete, tudo. E a gente faz a renderização. E aí eu explico passo a passo de como faz a renderização desse quarto, tá? Aqui eu só vou desativar aqui para quando a gente for lá dentro a gente conseguir ver a luz entrando pelo vidro. Então aqui eu fiz e agora eu vou fazer essa porta. Porta também eu faço da mesma forma. Deixo aqui como 3, venho aqui no vão, só seleciono ele. A porta minha vai ser simples mesmo, tá? Eu não vou fazer uma porta complexa. É só mesmo fechar o vão. Vou deixar sem nada aqui. Vou vir aqui e dar um Edit Poly. Selecionar aqui e dar um batente de uns 3 centímetros. Venho aqui na vista frontal, excluo essa daqui de baixo. Pego essa linha aqui e jogo para baixo também. Alinhando com esses dois, que vai ficar no eixo Z, vai ficar no 0. 0,5, 0,5. É porque eu peguei um pouquinho mais para cima, agora que eu vi. Deixar aqui no eixo 0, tá? Seleciono essa linha, seleciono esse plane aqui de dentro e dou um detach mesmo nele, tá? Já deixo o batente selecionado aqui e faço um shell. Esse shell fazendo aquele mesmo esquema de 15 para dentro. Pego esse plane que eu deixei aqui separado. Aí eu só ajusto aqui mais ou menos onde que eu preciso, tá? Venho na vista frontal nesse plane. Seleciono ele inteiro e dou um insert. Eu vou dar um insert aqui de mais ou menos uns 5 milímetros, só para dar uma borda, tá? Dou um OK. Ctrl e eu vou inverter a seleção para pegar essa seleção e excluo ela, tá? O que que eu vou fazer aqui? Só dar um shell de uns 3 centímetros, já é o suficiente. E aqui eu já tenho já praticamente a minha porta. Como que eu vou fazer a maçaneta? Super fácil. Eu venho aqui, crio um retângulo, tá? Nesse retângulo eu vou deixar ele com, deixa eu ver, 5,
por 12, tá bom. Vou vir aqui e converter ele em EditXplain. No EditXplain, eu vou vir aqui no Selection e excluir essa linha e essa linha. Selecionar essa vertex aqui, dar um fillet nela. Dar um fillet nela. Aqui em rendering, em vez de eu deixar como retangular, vou deixar como radial, com uns 2 centímetros, 1 centímetro e meio já é o suficiente. Aqui eu vou aumentar para 16. Aí aqui eu vou criar um edge poly, vou jogar essa parte um pouquinho para cá, selecionar esse polígono aqui, dá um de 8 milímetros. Selecionar aqui, dá dois cliques que ele vai selecionar inteiro e dá um extrude local de um centímetro, um centímetro e meio. E aqui estamos pronto também a maçaneta aqui. E coloco a maçaneta aqui. Vamos só ajustar a altura. Ela vai ter mais ou menos, geralmente ela tem 1,10 m, tá? Vamos colocar ela com 1 m, para ficar um pouquinho mais baixo. E aqui eu já tenho também a maçaneta, tá? Então eu vou fazer uma câmera daqui para cá e outra câmera ao contrário, tá? Só para vocês verem como tá ficando. Vamos colocar essa câmera aqui assim. Aqui já vai ser legal. Então aqui eu já tenho já a câmera aqui também. Então eu já tenho já aqui o guarda-roupa, a porta, a janela. Do outro lado eu tenho toda a roupa de cama. Certo, pessoal? Então fica dessa forma. Eu finalizo assim o vídeo. Finalizo assim a nossa ideia do vídeo, que seria a modelagem de todo o quarto, tá? Então aqui eu te ensinei a fazer toda a modelagem do quarto, alguns detalhes, decoração, alguma coisa assim. Se você ficou com alguma dúvida ou tem alguma sugestão, pode deixar aqui no comentário. Esse comentário vai ser muito importante para nos ajudar a melhorar, tá? E eu também quero pedir também para vocês, se vocês querem que esse vídeo tenha uma continuação com toda a texturização do quarto, como que eu faço a aplicação do material no colchão, na almofada, no minhocão, nesse cesto organizador, deixa aí no comentário e também manda pros seus amigos aí para curtir o vídeo, para ter bastante curtido, ter pelo menos essas 25 curtidas, que aí eu continuo a parte de texturização, tá bom? Muito obrigado e se inscrevam no canal, não se esqueçam, tá bom? Muito obrigado, falou e até mais.